pessoal, Rafael Foreste aqui da Brasil Pieces, zootecnista e sócio-diretor da nossa empresa. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre ração, a importância que ela faz no seu bolso, na sua produção e o porquê você deve prestar muita atenção nesse fator quando você for investir, ou para você que já investiu, como controlar seus custos e tudo mais. Então vamos lá. Três principais fatores que são os questionamentos maiores aí sobre ração. O primeiro é, ele é o seu maior custo de produção. Pode chegar até 80% do seu custo de produção pode ser gasto em ração, tá? Outra coisa é a importância desse insumo na sua produção. O que que ele interfere no desempenho, o que que ele vai melhorar ou piorar no desenvolvimento do seu animal aí, da sua tilápia, do seu camarão e de outros peixes aí nativos ou exóticos que vocês venham a criar, tá bom? Então vamos começar por partes, né? O porquê ele é tão importante economicamente falando na sua produção, tá? Bem, gente, o que que acontece? A produção de peixe, né, a piscicultura, você basicamente tem uma fábrica de carne. O que que isso quer dizer? Que o seu insumo principal é a ração, certo? Você vai transformar a ração em proteína animal. Basicamente isso, tá? Então, você vai chegar a ter 80% de gasto em ração. Eu vou pegar a minha colinha aqui, que o que que a gente fez? No sábado passado, a gente ministrou um curso e durante o próprio curso eu fiz um plano de negócio para o nosso cliente, tá? Então, uma produção de pequeno porte, que seria uma produção para 3 mil quilos por mês. Então, o foco desse cliente, ele tem lá uma cidade de até 50 mil habitantes. Ele quer produzir 3 mil quilos por mês para fornecer para cliente final, restaurante, pesqueiro e tudo mais. Bem, quais são os resultados que a gente chegou aqui na produção de pequeno porte desse cliente? Lembrando que uma produção de pequeno porte, gente, ele tem os custos variáveis muito maiores do que os custos de produção com ração. Então vamos supor, no caso desse nosso cliente, um funcionário dele conseguiria tocar 2-3 sistemas, né, de 3 toneladas mês, poderia chegar a 9 até 12 toneladas mês com um funcionário apenas, tá? Só que o que que acontece, né? Ele vai começar montando 6 tanques igual esse nosso aqui, um pouquinho maior, né? Ele vai montar tanquinhos de 60 mil litros. Eu desliguei o sistema para não atrapalhar o áudio do vídeo, né? Então vamos lá. Para vocês terem noção do custo total dele, o custo total por quilograma da tilápia dele, tudo, englobando tudo, depreciação, tudo mais, vai ser de R$ 6,85 por quilograma. Hoje no Covid, com essa alta de ração, guerra na Rússia, meu, tudo num cenário super pessimista, R$ 6,85 de custo total do nosso cliente, certo? A gente jogou sempre um cenário pessimista, né, com um pouquinho de ração. A ração sempre é melhor sobrar do que faltar, tá, gente? Que quando falta ração na sua produção, para você fazer uma outra compra, você tem que se planejar, às vezes a fábrica demora para entregar, então você fica lá uma, duas semanas sem ração. Então sempre compre para sobrar, tá? Do que para faltar. Então vamos lá, ó. Custo de produção para 3 mil quilos mês. De ração, a gente vai ter que investir R$ 4,74, tá? O custo de ração hoje da mesma marca que a gente usa na nossa produção, tá? Para vocês terem noção, falando da nossa produção aqui da Brasil Pieces, que você pode vir visitar, quando você vier fazer um curso particular ou um curso de turma, vocês vão visitar a nossa produção, né? Hoje a gente trocou de ração, tá? Essa ração não é uma das top de mercado. Eu não vou citar marcas aqui, para não dar problema de engajamento no nosso vídeo e tudo mais. Mas o que que acontece? Eu sempre falo para vocês, dentro das top de mercado, nós temos 6, 7 tops de mercado que são as melhores rações do Brasil. Dentre delas, compre da mais barata, certo? Só que o que que aconteceu com o nosso custo de produção? No meio do ciclo, um vizinho nosso começou a usar uma ração de segunda linha. Não é que ela seja muito ruim, tá? É uma ração com uma marca não tão conhecida, tá bom? Então, a gente testou essa marca. Nas primeiras semanas a gente teve um baixo consumo da ração. Sempre que você troca a ração de uma de qualquer marca por outra, o peixe ele dá uma estranhada. Então você vai perder aí 15 dias, 20 dias até ele se acostumar
com o consumo dessa nova ração, tá? Só que o grande problema é que essa nossa ração que a gente trocou, essa de segunda linha, né? Essa marca menos conhecida, deu muito problema com qualidade de água. Então fique atento que a qualidade da ração vai interferir diretamente em outros fatores da sua produção, tá? Então, com a ração de top de linha, a gente não tinha problema de qualidade de água, trocamos de ração, começamos a ter problema de qualidade de água. Só que o que que acontece? O nosso custo de produção, falando de ração, caiu 30%. Então, para mim, no meu caso, da minha fazenda aqui, valeu a pena a gente fazer essa troca, porque eu tenho o rio aqui do ladinho, então é só fazer um pouco mais de trocas controladas, e eu uso essa água para irrigar pomar, irrigar nossa produção aqui, então para mim não teve problema. Tem que ver caso a caso aí de vocês, tá bom? Se isso interfere muito ou pouco na sua produção, ok? Então, para mim, valeu muito a pena. Falando, voltando para o nosso caso aqui, né? R$4,74 custo de produção de ração, dentre R$6,85 do custo total, tá? Isso aí a gente vai fazer o cálculo e colocar aqui a porcentagem, né? Tô sem calculadora, sem nada, então, aí Natanael, o nosso editor, ó, sim, coloca aqui, ó. Beleza? Então, beleza, ó. O que que vai acontecer? Custo variável, a gente teve R$2,11, tá? O custo variável do quilo. O que que tá incluso nesse custo variável? Tá incluso depreciação, o prolabore do produtor, né? Que para cuidar de um tanque, ou você paga um funcionário, ou você cuida você mesmo e tira um prolabore. Né? Esse prolabore, a gente colocou um prolabore de R$2.500 por mês, tá? Então, prolabore de R$2.500 por mês, a depreciação, se eu não me engano, era R$1.800. Aí tem lá custo de energia, custo com contador, custo com material de escritório, gasolina de gerador, e tem vários destrinchamentos aí que, caso você queira um plano de negócio para pegar recurso em banco ou para saber se vale a pena investir, conta com a gente faz esse plano para você, tá bom? Inclusive, é muito importante que a gente fez um plano de negócio, eu vou entregar ele hoje, né, para um cliente do Paraná, que não deu viabilidade o projeto dele. Então, imagine, ele ia investir quase 5, 6 milhões e não deu viabilidade. Então, ele já economizou 5, 6 milhões que não ia render dinheiro. Beleza, gente? Então, falando de custo de produção, é isso aí. Então, agora a gente vai entrar em outros quesitos, né? Ah, Rafael, e como que eu faço para diminuir esse custo de produção? As perguntas que os clientes mais fazem, né? Eu até anotei aqui. Quais que são as principais marcas? Meu, se vocês quiserem saber as principais marcas, liga pra gente, manda uma mensagem, pega uma consultoria nossa, porque eu não vou postar aqui no vídeo pra não dar pepino, tá bom? Mas dentro das top de mercado, escolhe a mais barata, ou, se valer a pena, baixa a qualidade da ração pra você ter um pouquinho mais de viabilidade no seu projeto, um pouquinho mais de lucro líquido, só que tem que tomar cuidado pra não acabar com o seu sistema, tá bom? Rafael, quais que são as principais estratégias de compra? O pessoal sempre me pergunta, Rafael, eu compro pro ciclo inteiro, compro só o que eu vou usando, compro aqui na casinha de agricultura aqui, compro com o meu vizinho, como que eu faço? Então, ó, você como produtor, você tem que imaginar que você é uma fábrica de proteína animal. Então, como toda fábrica, o grande segredo é ou vender mais caro ou produzir de forma mais barata. Então sempre compre direto da fábrica. Não vale a pena comprar do seu vizinho, não vale a pena comprar em agropecuária, só vale a pena comprar direto da fábrica. Os grandes problemas que isso pode acarretar é o seu planejamento de compra, tá? Por exemplo, no nosso caso, a gente é obrigado a comprar no mínimo 2 toneladas. Se não comprar 2 toneladas, eles não enviam pra gente. A gente tem que retirar, certo? E, gente, 2 toneladas não é nada, tá? Você, na conversão alimentar dos nossos projetos, gira em torno de 1.3, 1.4 no máximo. Então, você, para uma produção de 3 toneladas, você vai gastar aí 3 toneladas, você vai gastar em torno de 5 toneladas, exatamente isso. Então, uma compra de 2 toneladas não é nada. Eu sempre falo para vocês comprarem para o ciclo inteiro, caso a validade da ração não seja tão ruim, né? A gente fala de 6 meses, 8 meses de validade. Só que o grande problema é que a fábrica de ração pode te mandar essa ração já com 2, 3 meses no estoque. Então fica ligado, presta atenção nisso aí, tá bom? E
o planejamento de entrega. Igual aqui em Bofete, que é onde fica a nossa fazenda, por exemplo, eles têm que fechar carga para mandar para a gente. Então, às vezes demora um mês, 20 dias, para eles conseguirem fechar uma carga para trazer a nossa ração. Então, quando a gente falou sobre se planejar na compra, o que isso quer dizer? Comprei só para metade do ciclo. Ah, tá, minha ração acabou, e agora? Você vai deixar o seu peixe um mês sem comer? Um mês com o compressor ligado, pagando funcionário, custo fixo? Você tá ferrado, cara. Então, fica esperto, planejamento de compra é um dos grandes segredos da produção, tá bom? Então, falando de compra, resumindo, compra direto da fábrica, compra pro ciclo inteiro se possível, só olha a validade da ração e como que é o planejamento de entrega da fábrica que você compra, tá bom? Uma pergunta que todo mundo faz. Rafael, vale a pena fabricar minha própria ração? Vale a pena a partir de 15 toneladas mês de produção de peixe. Menos que isso, esquece fábrica de ração, tá? Hoje uma fábrica, para você produzir a ração da forma correta, você vai estar gastando aí R$500.000. Se você for importar uma fábrica de fora, uns 400, 300 mil no mínimo, tá bom? Então, esquece. Para você que é pequeno, médio produtor, não vale a pena. Eu já tive professores, tá? Um professor meu da Unesp lá de Ilha Solteira, né? Onde eu sou formado como zootecnista, né? Inclusive, ele tem uma produção de tanque rede, investiu numa baita fábrica de ração, tudo de top de linha. Só que o que acontece? Ele falou, Rafa, eu não tive redução de custo. Por quê? Porque a escala de compra dele é pequena, então ele não consegue uma escala de compra igual as grandes fábricas de ração. Mas o que ele me reportou, Rafael, mas a qualidade da minha ração é top. O que que acontece, gente, falando de qualidade de ração, quando você compra? O certo, o que que seria um mundo ideal, né? Seria a gente falar em proteína digestível, energia absorvível, tudo isso, que é o que o intestino do animal realmente aproveita, realmente absorve, né? E não se fala disso, se fala sobre proteína bruta, que é o tanto de proteína que tem na ração. Só que essa proteína, ela vem de várias fontes. Pode ser uma soja, pode ser um farelo de... um farelo de carne. Então, farelo de pena. Então, assim, cada uma tem uma qualidade que o intestino pode absorver isso. Então, quando você pega a pena de uma galinha, faz uma farinha disso, tem uma baita proteína, entendeu? Só que o intestino não consegue absorver. E é diferente, por exemplo, de uma soja, de uma farinha de peixe. Então, as fábricas de ração utilizam os materiais mais baratos ou de custo-benefício para eles, tá? Para não deixar um preço tão caro, deixar uma coisa comercial. Quando você tem a sua fábrica, você já faz uma ração de altíssima qualidade com o mesmo custo que você compraria uma ração tradicional. Então, isso aí faz o seu desempenho aumentar demais, tá, gente? Aumenta muito, muito, muito o desempenho do seu animal. Então, Rafael, vale a pena investir numa fábrica? Pequeno, médio produtor, não. Grandes produtores, vale a pena sim, mas lembrando que o seu custo pode não baixar, mas você vai ter um baita desempenho, você vai ter um ganho de redução de ciclo, ganho de peso, vai ser tudo melhor para você, ok? Eu acho que é isso, gente. Hoje a gente falou um pouquinho sobre ração, que foi um pedido de um dos nossos seguidores, tá bom? E a gente vai gravar outros vídeos, porque tem muito a se falar sobre ração. Estocagem, combate de pragas como ratos. Ah, Rafael, quanto que eu tenho que dar de ração? A gente vai gravando aos poucos e soltando aí no nosso canal. Então, você que precisa trabalhar com os melhores, de consultoria, plano de negócio, fornecimento de estrutura, com uma empresa com projetos em todo o mundo, a maior empresa hoje de projetos do Brasil, conte com a Brasil Pieces, estamos aqui para te servir. Segue a gente no Instagram, no Facebook, nas mídias sociais aí dos próximos anos que estão por surgir. Dá uma curtida no vídeo, se inscreve, realmente siga quem tem conhecimento e entende do seu negócio e para você. Valeu, gente, até a próxima.